Olá a todos do canal Adriano Araújo, muito bom dia galera. Galera, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações, também seus comentários abaixo do vídeo. Deixe seu nome, sua cidade que eu vou falar, tá certo? Tanto no ao vivo e tanto no gravado. Vou pegar aqui o celular, o Amor Infinito tá aí, voltou aí com mais vídeos, tá certo? Vou colocar no ar, que nem eu já falei, não tenho rabo preso com ninguém, tá certo? Vamos lá. Vamos lá. Aqui, pilantrão, vê só, porque quando tu, como é que se diz, é quando for tomada as providências contra tu, Adriana Araújo, estás ouvindo? Quando de verdade for tomada as providências contra tu, pra tu, como é que se diz, é não ficar ganhando as custas dos mortos, Adriana Araújo, tu estás ouvindo? Adriana Araújo Ribeiro, safado, pilantrão, estás ouvindo? Dizendo ao povo que eu te ameacei, que eu. Tu é louco, cara? Tu é louco, cara? Tá ouvindo? Tu é um bandido safado. Tá ouvindo? Tu ganha às custas dos outros. Tá ouvindo? Tu ganha às custas da miséria dos outros. Tá ouvindo? Eu não, pilantra. Entendesse? Eu não. Eu tenho o que fazer da minha vida. Eu entrei no caso de Lucilene pelo pedido da própria família. A família me conhece. A família sabe quem eu sou, pilantrão safado. Tais ouvindo? Agora, tu, bandido safado, tu só abre a boca pra falar mentira, pra falar merda, pra falar, pra ganhar like, pra ganhar as custas dos mortos. Pilantra, tem vergonha? Te manca, rapaz. Te manca, vai arrumar um trabalho. Todo mundo já falou. Sai dessa, cara, vai arrumar um trabalho. Ou se tu continuar, continua, mas com a verdade. O que realmente o povo fala. O que realmente o povo diz, o que realmente é mostrado, não aumenta nem diminui, não, pilantra. Isso é feio, pilantrão. Veja aqui, não só sou eu que vou tomar as providências contra tu, não. Contra tu e contra demais. Principalmente tua mãe, ou tua irmã, ou tua cunhada, ou tua. Quem não me interessa. Tá ouvindo? Vejam só aqui. Caso Lucilene, doutor Guastelli se pronuncia, foi Vanderlei, caso foi Vanderlei, caso Roseli, tem vergonha, bicho safado, tem vergonha, pilantrão safado. Como é que tu faz uma coisa dessa, rapaz? Como é que tu faz uma coisa dessa até com o advogado, rapaz? Até com o doutor Guastelli, rapaz? Vê, caso Lucilene, doutor Guastelli se pronuncia, foi Vanderlei. Tem vergonha, bicho safado? Como é que tu faz uma coisa dessa? Tu bota a vida até do advogado em perigo, em risco. Tu bota a minha vida em risco. Tu bota a vida de todos em risco. E tu pensa que tu botando a vida da gente em risco, acontecendo alguma coisa com nós, tu vai ficar assim, é? Tu não vai ficar assim, não, fazendo canalzinho e dizendo ao povo as mentiras que tu quer fazer, não. Que tu estás fazendo, não, safado. Estás ouvindo? Tu rouba os vídeos dos outros. Tu coloca dos outros, principalmente os meus vídeos. Tu coloca em cima dos meus vídeos. Outras palavras, tu tira as cenas dos meus vídeos. Pilantra, eu não fiz vídeo, não foi pra tu, não. Eu fiz vídeo especial pra tu, não. Eu fiz vídeo pra família, pra mostrar a família, pra mostrar o povo que realmente a família está cicatrizada. A família sabe de muita coisa, mas a família não quer falar. A família pretende, sabe o quê? Ficar livre, voando e prender os outros. Tu estás ouvindo? E tu, pilantra, como amas a família, como Zé Babão da família, Zé Babãozinho. Desculpa aí. Zé Babãozinho da família Ferrari. Como tu és um babão, tu fica ganhando em cima das custas da família e da Lucilene. O problema é a Lucilene, não é a família, não. A família pode falar o que ela quiser. Tu estás ouvindo? As provas que existem, que tem, são outras. Tu estás ouvindo? Mas tu, como és um Zé Babão, não queres acreditar, não queres ver a verdade, aí tu fica, pilantra, fazendo essas merda. Vai te catar, cara. Vê aqui, cara, caso Lucilene, doutor Guastelli se pronuncia, foi Vanderlei, tá aqui, ó, doutor Guastelli se pronuncia, foi Vanderlei. Cara, tem vergonha, cara, tem vergonha, doutor Guastelli se pronunciou nenhuma vez. Doutor Guastelli escreveu nas redes sociais dele, perguntando, querendo saber da justiça
Quando esse caso vai ser resolvido, pilantra? E por que tu vem com esses títulos nojentos? Olha só, Guastelli se pronuncia, foi Vanderlei. Tem vergonha, pilantra? Tua mãe deve não ter te ensinado a tu ter vergonha não, né? Ou se ela te ensinou de verdade, tu não aprendeu nada, porque de verdade ser um cara tão safado como tu é, mentiroso, nojento como tu é, de verdade, vai te catar, cara, vai procurar tua turma, idiota. Aqui, pilantrão, veja só vocês, vejam só vocês. Esse cara aqui tá passando meus vídeos, que eu fiz acusando a família da Lucilene de ter praticado esse assassino, de estar mentindo e de estar querendo culpar a quem não tem culpa. Eu não só falo, eu também mostro o que eu realmente encontrei durante 1 ano e 5 meses que eu venho perguntando à família, porque elas estão cicatrizadas, mas elas não respondem. Então o que é que faz esse pilantra aqui? Eu digo que ele é um pilantra porque realmente ele é um pilantra, entendeu? Porque é a pessoa que vive mentindo, roubando o trabalho dos outros, porque isso é um trabalho, pilantra. Tu sabe quantas noites e dias eu passei fotografando, especulando, olhando se eu estava vendo a verdade, pilantra, hein? Enquanto tu não faz nada, tu fica aqui procurando like, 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 o dedinho do like em cima do meu trabalho e eu trabalhando. Tá aqui, ó. Ó, pra tu, pilantra, o dedão na tua cara. Ó, tás vendo aí? Tás vendo? O que é que tu vai ganhar? Tu vai ganhar isso, um dedão bem grande na tua cara. Vê, pilantra, vê aqui, ó. Caso, vê o título dos teus vídeos. Todos eles tu aumenta ou tu diminui. Pra que isso? Pra ganhar atenção? Pra ganhar o quê, pilantra? Ganhar grana em cima de mim, em cima dos outros. Vê, pilantra, vê aqui, ó. Caso Lucilene, ex-cunhada da mãe de Vanderlei, acaba de confessar, mostrou o corpo da Luke. Nem sei o que é isso, Luke. Vê, pilantra. Vê, pilantrão. Como é que eu posso ser ex-cunhada do Vanderlei? Hein? De onde tu tem essa ideia? De onde tu criou essa ideia? Da dona Meola? Foi? Da dona Miola? Foi? Pois é, pilantrão, tu e ela vai ter que provar isso aqui, que eu sou cunhada da mãe do Vanderlei, ok? Então, vamos pra próxima. Tô te mostrando que é pra tu ter vergonha e tu ver o teu erro. Tu tá ouvindo? Eu não tenho aqui a obrigação de ficar aqui falando nem querendo dizer a tu o que vai acontecer com o pilantrão, nem isso, nem aquilo, não. Não estou aqui de, como é que se diz, te ameaçando, nem fazendo, não. Eu te ameaço, sim, com a própria justiça, eu te ameaço. Pois eu digo, o que tu tem feito não ficará impune. Tu estás ouvindo? Não ficará impune. Vejam só vocês. Caso Lucilene, ex-cunhada da mãe de Vanderlei, acaba de confessar, mostrou o corpo da Luke. Tem vergonha, pilantrão? Sim, pilantra, eu mostro o corpo da Lucy, mas não tem nada a ver. Eu não sou família da Lucy. Se eu fosse família da Lucy ou do Vanderlei, pilantra, eu não estava fazendo... Tá aí, galera, você vê que ela confessa, né? Ela confessa, sabe onde é que tá o corpo da Lucilene. Cadê vocês, autoridades? Vamos lá. Não, isso não. Tem vergonha. Tá aqui. Mais uma vez, tô gravando, tô mostrando, porque quando a gente chegar na justiça, pilantra, aí de verdade tu vai dizer... Eu também tô gravando. Tô gravando tudo, tô salvando tudo. Tá bom? E a sua casa caiu. E aguardem. Tu e Meola, de quem eu sou família, ok? Fica na paz. Ah, já foi descoberto. Você é ex-cunhada da mãe do Vanderlei. E? Já foi descoberto. Então não precisa mais. Não precisa mais querer disfarçar, querer enrolar, porque a sua casa caiu, amor infinito. E? A sua casa caiu, né? Tá certo? Galera, comente abaixo. Também não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações, seus comentários abaixo. E ela acabou de confessar agora. Tá aí, polícia. Tá aí, polícia. Ela sabe. Ela sabe, o Vanderlei sabe onde está o corpo da Lucilene, né?
Falta investigar. Prende essa mulher, põe na cadeia, no xilindró e foi lá confessar mais o Vanderlei. É. Galera, comente abaixo, deixe seu nome, sua cidade, tá certo? E fiquem todos com Deus e até a próxima conexão, se Deus quiser. Tchau, tchau.